A Anitta, eu acho que cada vez mais ela vai se criar solidez com a empresária. E eu acho, e ela é muito nova, né? Sim. E ela é muito perspicaz. Então eu acredito que ela vai acabar se tornando uma grande empresária e a música vai se tornar segundo plano na vida dela.